preparo aqui no Rio, cidade do samba. Pegar meu uniforme das Olimpíadas. Muito massa aqui, ó. Todas as barracas de escola de samba, tudo aqui, show. Escolhendo meu uniforme. Que massa. Experimento o tamanho certinho pra ficar massa. Show. Cara, primeira mão pra vocês, ó. Rio 2016, Olimpíadas aí, uniforme, que massa. Vou pegar o tênis agora. Credencial das Olimpíadas, agora é oficial. Estou muito emocionado nesse momento, sem palavras.